Ó, o nome da figura. Bom demais a sua participação, gente. Obrigado pelo carinho. Ó, o meu Thiaguinho arrisca de longe. Mandou direto o golaço. Foguete. Olha essa bola onde vai morrer. Lá na bochecha da rede. Se estica o Jordan. Você pode desenvolver um jogo por dentro. Olha o Thiaguinho batendo rasteiro na área. Agora o Canu levantou rapidinho, momento de perigo. Olha o Alto tentando, passe pra trás, vai fazer na trave, a sobra! Saiu o Alex, Thiaguinho cobra! Gol! O Lute tá procurando aí quem pode ser o cara desse time. Olha a chegada aí do Thiaguinho, perna esquerda, levantou, no toque de cabeça e o gol! Quem é que vem pra bola? Manuel, deixou ali pro Thiaguinho, vai soltar a bomba! Ronaldo largou, pintou a chance no gol! Gol! Colocou na frente, ajeitou, Thiaguinho, levanta, Manuel de... Mas deixa muito bem encaminhado, hein? Vamos ver essa subida, Diego mandou pra dentro, corte do Thiaguinho, perigo... Do Vitória, 18 minutos do segundo tempo. Thiaguinho, a bomba, soltou o Ronaldo, escanteio pro alto. Ajudou para ali, o Jonathan faz uma diagonal agora, é duro. Olha a tentativa, a bola dentro da grandinha. O chute, preferiu mandar pro Manuel. Pelo alto, mandou pro Thiaguinho, vem perigo. Que pancada, a bola palma. Tenta um milagre, precisa de dois gols nesse momento. Vem cruzamento. Será que vai pintar cruzamento? A tentativa acabou. Tendo Lucas, abre esse jogo do lado direito. Achou o Vitinho. Vai encarando a marcação do Thiaguinho. Puxou pra linha de... Uma questão de desempate. O Alto vem pra cima, vai tentando abrir esse jogo. Passe longo, Thiaguinho andou pra trás. Que porrada, hein? Aí o Roger... O Kobayashi vai passando as instruções para os seus jogadores. Lázaro, demorou demais. Thiaguinho, roubou. E calcanhar, cheio de estilo. Manuel, tocou pro Thiaguinho. Bola dentro da grande área, Betinho. Jogada do Clenisson, tapa na frente. Cruzamento feito, olha a bike, era do Manuel. Desistiu, Thiaguinho, rasteiro de bola. Tem uma explicação. Hoje foi o time que tocou. Hoje foi o time. Boa bola, vai chegando o Thiaguinho. Tocou pra quem? Não tinha ninguém do Jacuí, pensa pra chegar, chega. O Thiaguinho do ar, rima mais ameno, escanteio. Girando, mandou aberta, cabeça. Mais à frente, Lucas Campos consegue implementar velocidade e dá um passe. Thiaguinho, dando cruzamento, Betinho ajeitou. Olha o Lucas Campos chapando. Subiu bem, foi lá em cima do prédio, fez um corte. Sobrou do outro lado. É isso, mandou de trivela, cabeçada bonita! O baixo, olha que legal, perdeu os passes. Roger Gaúcho, rolou na esquerda, olha o Alto chegando, cruzamento e o gol! Passa a frente, vem o Ramon, bota na área, não tem ninguém. Segue o jogo, a Regiane chega mais próxima, segue o jogo. Cruzamento no segundo pau, toca de cabeça. Olha, deu bobeira, Reginaldo evitou a saída, fica com ela na ponta, vem na linha de fundo. Tentou colocar entre as canetas. O Thiaguinho vem chegando, vem o Jacaré. A bola vai sobrando pro Rai, tocou pro Thiaguinho, vai bater o chute pra fora. Matou no peito, colocou na esquerda para o Betinho. Betinho toca pro Thiaguinho, vai bater pro gol, balaço pra fora, linha de fundo. Errou o alvo. Recebeu o cartão, vem ali, Dione cruzou, de cabeça Thiaguinho tirou, voltou pro Jajá, vai bater, bota a bola para o Ferreira. Esse aí é o Guilherme, camisa 18. Sávio fez o lançamento na área, aí o Juninho Arcanjo, essa marcação, fez o corte para dentro, bonita a jogada, vai tocar, tocou para trás pro chute! Para fora! Ganhou a parada, entregou a bola para o Clemson. Vem chegando, Thiaguinho, no vivo da grande área, pro chute, ele defendeu o goleiro, que bateu, voltou a defesa. Mais atrás aqui para o jogador que é Netinho, pisa na bola, Thiaguinho vai cruzar, de primeira na área para o Manuel, de cabeça não, matou no peito e perdeu o gol. Thiaguinho, Aguiltinho, lançamento, bola fica com o Thiaguinho, 42 minutos. Rafael mandou pra frente, na volta e o Rafael toca nela de novo. De cabeça, colocou pro Thiaguinho. Thiaguinho faz a pica.
Thiaguinho, olha pra área. Vamos na segunda trave. Subiu. Tá colocado o Manuel. Tá devendo aí pra galera o Manuel. Thiaguinho, pro Manuel. Linha de fundo, cruzou, vai pintar o gol. Pense trabalhar. Falta sim um setor de criação. Olha a finalização do Thiaguinho! Pense. Bela deixadinha do Douglas, bola na esquerda. Olha o chute